Olha a cara desse circo, como ele é. Aqui podemos ver dois inocentes usando substâncias ilícitas somente o Globo Repórter desta quarta-feira. Eles comem. Rido! Olha pro relógio, vai ter pra... Ó, Zé Droguinhas, onde vivem? De que eles se alimentam? Como usam suas substâncias ilícitas? Você vê aqui, especialmente sexta, no Globo Repórter. Revólver, eu sei que tu tem 19, bota o bocetão no revólver. Eu sei que tu fortalece na xereca e no boquete. Tanta mina pra falar, você quer falar da Beth. Tanta mina pra falar, você quer falar da Beth. Vou falar da Beth, Beth fortalece na xereca e no boquete. Papai! Yeah! Yeah, papai! Agora uma declaração de amor. Minha pizza, tu vai chupar. Agora Eu também. Meu amor. é viadagem ou é broderagem mesmo? É broderagem, né? Esparta! Você acontece Tamo 6 de mocó, negão. 2. Tamo de Não mocó, sei negão. quanto é 6 menos 2. Cala a boca, negão. Cala a boca, fica na tua, negão. Não tô falando. Ô, negão, cala a boca, negão. Eu tô irritado contigo. Ai! Eu posso correr no ladinho aqui? Dá, então. Esse daqui é um pico antigo. Não, mentira, não é antigo nada. Aqui é o Guanabara, é domingo. Aí não tem ninguém, porque tá fechado. E tipo, ele é bom pra andar, mas só tem coisa no solo. Então a gente vai ver se a gente grava uns bagulho assim. E tem uns picos muito da hora aqui. Dica não sabe que eu tô gravando isso aqui. Eu quero mandar um recadinho pro Dica.
E é isso aí, tem. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, your enemies, my enemies, we wet them up like a canteen. The yellow tape surrounds the face, don't have a face, so now you like open the gates. Hey, eliminate like a lemonade. Hey, young boy has to penetrate. Base, young boy done caught a case. Bang, now my mama living with the pain. Wait, doctor says he's gonna stay. They don't get the system, so he regenerate. Now a nigga harder than the head of the state. Giselle Curry is the new candidate. Ultimate, alternate, you are the opposite. Stop the shit, chop your esophagus. Bitches be popping and bow down and popping and dropping it in her esophagus. She is so nasty in public, she classy, perhaps she is able to swallow it. Girl, I can make you a star. Then I put her ass on Apollo, bitch. Bitch, I am ultimate, behold my awesomeness, narcissist, but I'm an arsonist. Ripping the cartilage, I am the hardest, bitch, wrap it up, put in sarcophagus. Chilling departed, it's knowing it started, so now that I'm living so hard in this. Feeling like Spartacus, Curry the ultimate, I am the best, there's no politics, bitch, I'm ultimate. Ultimate. Bitch, I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, your enemies, my enemies, we wet them up like a canteen. The yellow tape surrounds the face, don't have a face, so now you like open the gates. Ultimate infinite, so it's opium, open the internet. Photosynthesis, put up parenthesis, temporary, very. Fala, Divi. O que vocês acharam do rolê, Leque? Foi legal, na foi legal, na foi legal. manhã, mas deu de curtir só pra sair um pouco daquela pista cansada, sair pra um lugar assim. sair Aquela de pista boa, cansada mesmo. Ah, é mesmo. Só droguinha, as carinhas de sempre, não sinto uma vibe boa andando lá, meu. É foda. 5 para 6, irmão. A gente ficou 3 horas e meia ali. E deu pra curtir bastante, mano. Cara, é que eu não tô com som mesmo, como se tivesse com som. Pega o droga. 1, 2. Acho que eu tô com cachumba. My fucking day, geração de reis. Voltar ao critério. Mi, o que tu tá fazendo da tua vida? Sim, né? Deu tá direto. Então agora, acabando aí a belezão. O Dica falou pra eu terminar, mas eu não sei terminar, eu tenho mal de Parkinson. E eu tô indo pra direção oposta da minha casa. Biuaiga. É nóis, é nóis. É nóis, foi esse aí o rolezão. Pode crer. Domingueira. Não consigo fechar. Pode crer, mano. Pode crer. É nóis. Grave pra quebrar, vidraça. Fica com a boca.